Olá para você que acompanha sempre Pedrosa Locutor no Instagram, @Pedrosa Locutor na área. Domingo 30 de abril, Rua da Floresta, Marechal Deodoro. Devido às chuvas fortes, né? As tampas de bueiro não resistem e acaba se desfazendo de acordo com o tempo. Como pode ver nas imagens, o veículo ali entrou de cheio na boca do bueiro, praticamente, né? São imagens exclusivas, bairro Taperaguá, Marechal, né? Alguns moradores relatando sobre essa situação e até agora nada foi tomado providência. Rua da Floresta, bairro Taperaguá, Marechal Deodoro. Pedrosa Locutor, Pedrosa Servente, vou ficando por aqui. Aí completamente fechado nas 4 redondezas de Marechal Deodoro. Esse domingo, 30 de abril, último dia do mês de 2023. Você fica aí com as imagens seguintes.